Olá, amados, que bom que estamos juntos mais uma vez para partilharmos a palavra de Deus. Mais uma semana de crescimento. E a reflexão de hoje está no Evangelho de São Lucas, capítulo 21, do versículo 1 ao versículo 4. E a palavra diz assim: Erguendo os olhos, Jesus viu pessoas ricas que depositavam ofertas no tesouro do templo. Viu também uma viúva pobre que depositou duas pequenas moedas. Então disse: Eu garanto a vocês, essa viúva pobre depositou mais do que todos, pois todos os outros depositaram do que estava sobrando para eles. Mas a viúva, na sua pobreza, depositou tudo o que possuía para viver. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ao ouvir essa palavra, nós precisamos nos perguntar: o que é que temos ofertado ao Senhor? Temos ofertado o nosso tudo ou o nosso nada? Será que temos priorizado as coisas de Deus, o tempo que nós dedicamos ao Senhor? Ou será que nós temos dado aquilo que nos sobra? Será que o que fazemos para o Senhor é com qualidade ou será que fazemos de qualquer jeito? Irmãos, a palavra já nos diz que o Senhor tudo vê, porque ele estava observando e ele viu a oferta do rico que estava ofertando por costume, por religiosidade, aquilo que sobrava na vida deles, e ele viu o coração de uma viúva que não tinha nada, mas que confiou e ofertou o seu tudo. Essa certeza nós precisamos ter. Que ainda que aparentemente pareça algo, o Senhor sabe do nosso coração. Ele sonda o nosso coração. Ainda que haja tentativas muitas vezes de nós nos enganarmos dizendo: "Não, eu tenho feito muito, muito para o Senhor, eu tenho ofertado muito ao Senhor", mas o Senhor sabe do nosso coração. Ele sabe que nós podemos dar mais. Ele sabe que muitas vezes nós podemos nos dedicar mais. Então é preciso refletir através dessa palavra e entender que muitas coisas precisam ser deixadas de lado na nossa vida, coisas supérfluas que tomam o nosso tempo e nos impede de dar o nosso tudo ao Senhor, de fazer dele a nossa prioridade, porque Jesus precisa ser a nossa prioridade. Deus abençoe você.